Olá! A Justiça Eleitoral de Ouro Preto acatou parcialmente a denúncia do Ministério Público de Minas Gerais, que acusa o atual prefeito de Ouro Preto, Júlio Pimenta, de fazer propaganda eleitoral antecipada. De acordo com o MP, o prefeito, que provavelmente vai tentar a reeleição neste ano, vem realizando promoção indevida pessoal e da própria gestão em meio à publicidade institucional. Ainda de acordo com o MP, Júlio coloca a atual administração como mais eficiente e atenta às necessidades da população que as outras administrações, passando a ideia de que isso terá continuidade caso ele seja reeleito. O Ministério Público aponta como exemplos algumas notícias publicadas no site da Prefeitura e o informativo impresso da Saúde, que tem tiragem de mais de 30 mil exemplares. O MP cita ainda os boletins epidemiológicos do coronavírus apresentados diariamente pelo prefeito, que, segundo o MP, misturam dados sobre o combate à doença com notícias de obras de asfaltamento em diversos bairros de Ouro Preto. Além disso, o Ministério Público destaca que esses boletins apresentam algumas ações realizadas pela atual administração, entre elas a disponibilização de equipamentos que serão utilizados na nova UPA, sempre centrados na figura do prefeito. Na decisão, a juíza eleitoral, Kellen Cristine de Sales e Souza, destaca que a postura de Júlio viola o artigo 37 da Constituição e o artigo 36 da Lei das Eleições e que, por isso, pode aplicar ao prefeito multa entre 5 a 25 mil reais ou o equivalente à multa de custo da propaganda se ela for maior. No documento, a juíza solicita a retirada imediata da divulgação das peças no site da prefeitura e nas redes sociais do prefeito e da prefeitura e a suspensão da distribuição do informativo da saúde. A juíza ainda destaca que o chefe do Executivo Municipal deve parar de realizar atos de promoção pessoal nos canais institucionais. Ela pede também que a Prefeitura apresente cópia da nota de empenho e da nota fiscal do Informativo da Saúde e os custos mensais com a manutenção do site e dos canais do Executivo nas redes sociais em um prazo de 24 horas. Ainda de acordo com o documento, a defesa terá 48 horas para se defender a partir da notificação. Nós entramos em contato com a assessoria de comunicação da prefeitura para saber o posicionamento do executivo em relação a essa decisão. Segundo a assessoria, o setor jurídico da prefeitura está cuidando do caso. E continue acompanhando a cobertura da TV UFOP em nossos canais, na TV ou pela internet. É sempre bom ter a sua companhia.